Nós vamos utilizar varetas ER80SB2 de 3,2 milímetros ou 1/8 de polegadas de diâmetro. Fazemos um pré-aquecimento de 200 graus Celsius. Utilizamos um termômetro digital para ver a temperatura e controlamos a temperatura de interface para um máximo de 300 graus Celsius. Nenhum ponto de solda é feito dentro do chanfro. Utilizamos estes batoques para fazer os ponteamentos durante a montagem dos tumbos. O início do passe de raiz é o momento mais difícil. Você pode iniciar desta maneira, apoiando seu dedo médio aqui. Não olhe o lado externo do cordão de solda. Fique em uma posição que você enxergue bem o lado interno da raiz. Veja agora através da lente escura. Observe que a vareta de adição é alimentada por trás do cordão de solda. Veja o lado interno da raiz. Você também pode iniciar com a tocha desta maneira. Porém, é mais difícil e precisa de mais treinamento. Esta posição da tocha facilita o soldador enxergar o lado interno da raiz. Observe também que o soldador apoia, encosta a vareta aqui no bisel como um ponto de apoio para facilitar a alimentação da vareta de adição. Nesta posição do tubo, utilizamos a tocha posicionada desta maneira, com a técnica bocal colado. E veja também que a vareta de adição continua sempre apoiada no bisel para facilitar a alimentação da vareta de adição. Veja aqui também através da lente escura. Veja mais uma vez a alimentação da vareta de adição pelo lado interno do tubo,
Não deixe faltar metal de adição. Agora nós retiramos um dos batoques. Aqui, após a retirada de um dos batoques, será iniciado mais uma emenda do cordão de solda da raiz. Observe que a vareta de adição continua o tempo todo atrás da posta de solda. Aqui nós temos o fechamento do passe de raiz no tubo. Agora vamos fazer o passe de reforço da raiz com 160 amperes.
Aqui temos o passe de raiz encerrado. O enchimento e o acabamento será feito com o processo SMAW, eletrodo revestido. Se a soldagem com eletrodo revestido não for iniciada logo após o passe de raiz, colocamos estas mantas térmicas para a solda esfriar lentamente. Obrigado por assistir. Thank you for watching.